A imprensa de Hong Kong denunciou nesta quinta-feira que editoras retiraram conteúdo considerado sensível dos livros do território semi-autônomo. O episódio ocorre em meio ao contexto de aumento do controle da liberdade de ensino após a aprovação de uma lei draconiana de segurança nacional. A menção de desobediência civil, fotos de slogans dos movimentos de protesto e nomes de partidos políticos foram suprimidos de obras utilizadas em cursos de cultura geral do ensino médio. Para analistas, a censura é uma forma de acabar com todas as dissidências no território, abalado no ano passado por vários meses de protestos a favor de uma democracia maior. A educação é um dos setores que suscita maior indignação da China continental. A classe política de Hong Kong, leal a Pequim, considera que algumas escolas oferecem apoio aos manifestantes pró-democracia. O curso de cultura geral, chamado Estudos Liberais, que propõe desenvolver o pensamento crítico, tornou-se um empecilho para a China, já que os políticos pró-Pequim em Hong Kong clamam por uma educação mais patriótica. O Sindicato de Professores de Hong Kong acusou a Secretaria de Educação, que exigiu as mudanças, de censura política. O acordo de devolução da ex-colônia britânica à China previa garantia de certas liberdades em Hong Kong até 2047, principalmente a de expressão e de imprensa ignoradas pela China continental. A Lei de Segurança Nacional, que entrou em vigor no final de junho, tornou certas declarações políticas ilegais da noite para o dia. Os infratores enfrentam longas penas de prisão.